Olá pessoal, abrindo mais um vídeo aqui do canal RJ Cripto, sejam todos bem-vindos aqui no canal e a mais um conteúdo. Nesse vídeo, nós vamos estar cobrindo mais um airdrop testnet para que a gente venha estar farmando ponto. O protocolo é grandioso, eu vou estar apresentando aqui para vocês. Mas antes de passar esse airdrop aqui para vocês, eu quero falar do vídeo anterior que a gente fez aqui, onde você pode farmar pontos também gratuitamente, beleza? Eu já estou fazendo isso. E você pode assistir esse vídeo anterior, então eu já estou com 5 mil pontos aqui, então eu recomendo que vocês assistam esse vídeo para você entender melhor, beleza? Porque aqui você tem 22 dias para farmar esses pontos de forma gratuita e perto do lançamento as pessoas vão ter que pagar para farmar esse airdrop e você chegando primeiro, claro que você tem a maior vantagem, beleza? O protocolo que eu quero passar para vocês, pessoal, é o Aleo. O é uma blockchain de camada 1 com privacidade de conhecimento zero. Então, para quem não sabe o que é uma camada 1, pessoal, camada 1 é uma camada primária, OK, pessoal? Onde que a partir dali são criados muitos outros e muitas outras blockchains, né? Pode ser criado também aplicativos, mas também, né, a camada 3 é mais específica também para isso, tá bom, pessoal? E aqui nós temos esse airdrop aqui para a gente estar tá fazendo. O que você vai precisar fazer é bem simples, pessoal. A gente vai estar tá passando aqui o tutorial para você seguir esse airdrop e já estar tá farmando pontos. A coisa mais interessante que eu quero mostrar para vocês é que esse protocolo arrecadou mais de 200 milhões através dessas companhias, através de fundo de investimento. Ok? Então é para ficar de olho também nesse protocolo que está sendo construído e desenvolvido. E você já pode farmar os seus pontos aí de forma free. É... Agora, pessoal, o que você vai precisar ter é a carteira, a própria carteira deles, né? Eu vou deixar o link aí para vocês na descrição. Todos esses links aqui vão estar na descrição. Você vai seguindo o passo a passo. É... Aqui você vai adicionar a carteira no navegador. Quando você clicar no link abaixo, você vai ser direcionado para esse site aqui, né? De extensão, onde você vai baixar a extensão para o seu Google Chrome, para o seu navegador. Feito isso, vai te pedir 100, você coloca sem e confirme. Depois você vai pegar a sua frase semente, que são as 12 palavrinhas que você vai anotar no papel e vai guardar no lugar seguro e não vai dar para ninguém. Então é bem simples e a carteira vai aparecer assim para vocês. Deixa eu fazer o login. Então a carteira vai aparecer aqui para vocês, beleza pessoal? Uma outra coisa que eu quero falar para vocês, vocês vão precisar de token na carteira Léo, vou explicar como que você vai fazer isso e você vai precisar também ter token Sepolia, beleza? Quem acompanha o canal aqui já sabe como pegar. Eu vou deixar a faucet também, certo? Você vai vir aqui na sua carteira, vai ativar essa chavinha e aqui embaixo vai ter a rede Sepolia. até é difícil de colocar ela aqui, beleza? Vocês vão clicar nela aqui, ó. Deixa eu ver se eu consigo mostrar aqui, ó. Vai estar tá aqui, vocês cliquem nela e vocês vão precisar ter token Sepulha Ether, né? Ah, não sei como pegar, né? Vou deixar esse link na descrição, beleza? Tem dois sites, a Alchemy e também a faucet 10 aqui, beleza? Onde você vai minerar. Vamos pegar aqui, ó. Vou mostrar para vocês. Passo a passo tem que ser completo. Ah, hoje eu não estou muito bem, não. Hoje eu acordei mal, pessoal. Então aqui é bem simples, né? Vocês vão pegar aqui o endereço de vocês na Metamask. Pegando o endereço aqui, copiou, vocês vão colar aqui, falar aqui que você é um humano e você vai colocar aqui para minerar. Quando acabar a mineração, você faz o claim para sua carteira. E de boa, só isso. Então já temos aqui o Ether na rede Sepoly da Metamask. E já temos aqui a nossa carteira instalada aqui já com saldo Você não vai conseguir fazer esse airdrop hoje, ok, pessoal? Porque todas essas torneiras aqui né, A maioria não está pegando, não está funcionando Então o caminho mais tranquilo para você seguir Vocês vão abrir a própria carteira deles né? Deixa eu mostrar aqui para vocês Então a forma mais tranquila de você pegar aqui esses toques aqui Que não vai cair na mesma hora, né? Seja paciente Beleza? Você vai vir aqui na torneira aqui, ó Clicando na torneira que vai ter o tutorial para você seguir e você vai entrar para o discord deles beleza entrando no discord você vai clicar aqui ó e você vai pedir aqui a reclamação então aqui tem uma fila e por isso que demora então cai aqui né em torno de duas horas mais ou menos ou mais beleza você vai clicar aqui vai colocar aqui o endereço da sua carteira você vai abrir aqui vai copiar aqui o endereço da carteira e vai colar aqui ó pronto né vamos apertar aqui enviar beleza sucesso agora tem que aguardar é, a primeira tarefa que a gente vai fazer pessoal é ir no setor de bridge aonde você vai conectar a sua meta aqui e a carteira da alel bem simples eu já tô com mil pontos aqui e o que que a gente vai precisar fazer Bridging né da carteira meta que a gente tô que se apoia. Certo? Para a Léo, beleza? Então o que, que a gente vai fazer? Vai colocar aqui 0.1 ponto... Coloca a quantidade que dê para você, tá bom, pessoal? Ficar aqui 0.1, né? Você pode colocar um valor menor E beleza, vou apertar aqui em send. Apertando em send, a gente vai fazer uma confirmação aqui Vai gastar um... umas taxas aqui, mas são dinheiros fictícios, né? São moedas fictícias, né? Moeda de teste Beleza? A gente está experimentando o caô, tá bom, pessoal? Caraca, que doideira, velho. Então, beleza, pessoal. Já foi aqui, vai confirmar aqui para nós. E de boa. E assim você vai somando pontos, tá bom, pessoal? Então, cada momento que você usar essa build aqui, você está somando pontos. Chegando nessa página aqui, pessoal, vamos dar uma traduzida para a gente entender melhor. Né? Clique em reivindicar para receber token de teste né? para explorar os recursos da. É... Alpha swap. Então aqui é mais uma falstezinha. Vocês vão conectar a carteira aqui. Vão clicar aqui embaixo. Vão pegar aqui o endereço da Léo. Vamos ver se é o endereço da Léo. Vamos copiar aqui. E vamos colar ali. Ali está falando EVM, mas eu coloquei a Metamask que está dando inválido. E aqui também está dando inválido. Então vamos pegar aqui da Metamask nova. Pô, abrir a Radix, mano. Nada a ver. Calma aí, pessoal. Paciência. Vamos fechar aqui. Vamos pegar aqui o endereço aqui da. Beleza, então vamos copiar aqui. Eu Acho que eu já entendi isso aqui. Isso aqui é para colocar o token a na rede EVM. Né? Vamos colar aqui. Então, aqui está pedindo aqui: mensagem para assinar. Vamos assinar aqui. Falha vale de verificação. Beleza, mas aqui temos isso aqui. Você pode explorar melhor para a gente não perder tempo aqui. Beleza então pessoal a outra coisa que a gente vai fazer é explorar essa carteira aqui da Arcane Finance né vamos conectar a nossa carteira aqui a leo vamos ligar aqui ligou é... vamos trocar aqui um desse que a gente está sem saldo também né então aqui tem uma falsidinha vamos pegar aqui a falsid de USDC beleza vamos colocar aqui o montante Vamos aí, vou colocar vou colocar 100. vamos ver se, se dá beleza para a gente fazer um swap mais uma interação Aléal vamos confirmar então tá falando aqui que o mint aqui tá em progresso tá bom pessoal você pode passar aqui também depois você vai fazer aquela né transação né de etéreo para vai fazer um swap de etéreo para o sdc o sdc para etéreo bem simples Próximo passo, pessoal, o que, que a gente vai fazer? Vamos clicar aqui para criar o nosso domínio, beleza? Através desse ENS aqui. Né? O que, que a gente vai fazer? Vamos colocar aqui um nome. Né? Você pode colocar qualquer nome, RJ Crypto. Esse é um domínio. Certo? Vamos conectar a carteira aqui primeiro. né? A gente não pode fazer transação sem antes conectar a carteira. Vou colocar aqui confirmar beleza então eu coloquei aqui já RJ cripto vamos pesquisar se tem esse domínio inválido aqui em letra minúscula RJ cripto vamos ver aqui vamos pesquisar então tem esse domínio aqui pessoal o que que a gente vai fazer é, tem o create record aqui e tem o registrar então vamos apertar aqui em create record é, então vai cobrar aqui de nós duas Léo Beleza, vamos confirmar. página que anterior se já foi, ó, aqui já foi, pessoal. Né? Vamos fechar aqui. Agora a gente já tem o SDC. Vamos fazer um swap. Você pode fazer trading, né? Que tem faust também. Aqui ó, já temos a quantidade aqui. Então o que, que a gente vai fazer? Vamos trocar aqui 0, 0,02 0, 0.1. Vamos lá, vamos fazer um swap aqui, pessoal. Você pode fazer isso aqui quantas vezes forem necessário, tá bom? Explorando a carteira, você vai somando seus pontos ali de boa. Vamos assinar aqui. Confirmar. Beleza, está em processo. Agora vamos para essa daqui. Não, então aqui fechou. Vamos lá, vamos confirmar. Pessoal, muitos airdrop rolando aí, pessoal. Vamos aproveitar. Somar pontos, né? Porque às vezes, ah, não quero fazer, tô que preguiça. Na hora do da recompensa, todo mundo fica. Ah, é, eu nunca ganho. Mas não quer fazer, pô. Tem que fazer, pessoal. Tem que fazer. Você só vai perder duas horinhas aí, uma hora. Beleza? E lá na frente você será recompensado. Então não dá mole, não dá mole. Vamos pra cima. Pessoal, é um inscrito aqui colocou aqui também para falar sobre a radix. É um protocolo bacana, também interessante, beleza. Mas só que é meio complexo, né? Que tipo assim, todas as aplicações deles, né? É fora da carteira, certo? Eu tô farmando aqui o Eft, aqui também, coloquei emprestado, né? Participei de um airdrop aqui também de Wayne. Eu vou estar falando sobre esse protocolo aqui também, que é bastante interessante também. Tem umas radix, também um stake, beleza. O protocolo é bastante interessante. Mas na minha visão acho que né, tem muita coisa ainda para rolar nesse protocolo, né? Muito, é, acredito que venha a ficar forte, sim. Beleza, protocolo top. Pessoal, aqui para não perder tempo, beleza? Você já sabe criar o domínio, aqui tem o suapzinho onde você pode fazer. Nessa parte aqui, ó, é o seguinte, aqui você vai criar uma coleção de NFTs, beleza? Então tem mint aqui, ó, get, aliás, né? tem coleções aqui. Então aqui você vê todas as coleções. Não está abrindo para mim nesse atual momento, mas você pode criar aqui uma coleção de NFT. É só pegar uma foto qualquer da, da internet né, e criar uma coleçãozinha aqui para somar pontos, tá bom? Então é bem simples. Né? Não sei porque que tá, não está carregando aqui para mim. Queria estar tá mostrando aqui para vocês, mas felizmente... Né, é só criar aqui uma coleção. Né? Não está ativando aqui o botão, pode ser que o computador esteja... Meio lento aqui na parada, beleza? Mas bem simples aqui também, beleza? Então vai somando pontos dessa forma, né? Quanto mais você bridar aqui, ó, mais pontos aqui você vai ganhando e vamos ficar de olho nesse protocolo, atualizações, né? Eu trago aqui para vocês, beleza, pessoal? Esse foi o vídeo. Se gostou desse vídeo, pessoal, não esqueça de deixar aquele like, beleza? Deixa aquele like, né? Coloca aí se ficou alguma dúvida ou alguma sugestão. E vambora pra cima, pessoal. Vambora pra cima. Tá no vídeo por aqui, tamo junto e até um próximo vídeo. Valeu!